maravilhosa está aqui dando esse presente para nós hoje, que a gente está comemorando 20 anos de Boat Friends. E Erika, adorei, viu? Friends. E Erika, que também faz parte desse elenco e está vindo aí, uma das novas gerações de estrelas, que está arrasando pelo Brasil inteiro, principalmente nos concursos de Miss, né? E tudo! Tá passando lá no concurso de Miss, né, Bi? Bom, gente, boa noite, primeiramente. Bom dia! Bom dia! Tô assim, super nervosa, porém também super emocionada. Quando nós artistas, nós seres humanos temos... Desculpa. Temos um sonho, e quando a gente consegue concretizar, é muito importante, porque isso mostra que você é vitorioso, que você é merecedor daquilo que você buscou. Eu tenho assim muitas pessoas para agradecer. Conheci muitas pessoas aqui em Londrina. Nilson, que está aqui, fez aniversário quarta-feira. Miguel, Bruno, Gil, Nádia, Tifaine, obrigada, gente, a cada um de vocês. Só eu sei o quanto é válido, o quanto é prazeroso para eu estar fazendo show aqui para todos vocês. Tem a minha madrinha aqui, que ela é perigosa, mas assim, tenho carinho por todos. Mas eu agradeço a primeira pessoa que me trouxe, que foi a Robert. Porém, isso, ela é merecedora, um grande artista. Mas antes dela, eu tive várias pessoas que me ajudaram a chegar aqui, a pisar aqui. Eu jamais poderia deixar de agradecer. Eu jamais poderia deixar de falar o nome delas aqui. Primeiro, é a Dizzy, que é minha madrinha. A segunda pessoa que eu conheci foi a Tamela Close. Me ajudou muito. E Desiree, Neyme, todas as drags do Rio de Janeiro. Eu sou muito grata. E Dandara, te conhecer aqui foi um dos melhores presentes. Você é uma Melissa. Você é uma apresentadora super conceituada aqui em Londrina. Não por você ser boa em falar, mas por você ser amiga de todas que estão ali atrás. Eu agradeço a cada um. Muito obrigada sempre. Eu jamais vou deixar de esquecer quando eu pisei aqui na frente, quando eu piso. Obrigada sempre. Fiquem com Deus. E até a próxima, se Deus quiser. Arthur! Se Deus quiser, vai ter próxima. Isso eu tenho certeza. Não é maravilhosa? A Erika Vogue. Gente, mas ela, que também já tem uma longa jornada aqui, né? Pela essa história desses 20 anos.